De volta com o Jornal do Dia, representantes do PL, PSDB, Podemos e União Brasil no Rio Grande do Norte se reuniram e decidiram se unir para lançar uma candidatura única da direita aqui em Natal para disputar a prefeitura da cidade no próximo ano. E um dos nomes, né, uma das pessoas que participou dessa reunião ontem em Brasília é o jornalista Bruno Giovanni, BG, como é mais conhecido, que é um dos nomes cotados a ser candidato a prefeito de Natal. E eu quero, lógico, começar essa entrevista com ele. Boa tarde, Bruno. Prazer tê-lo aqui conosco no Jornal do Dia. Prazer, Micarla. Prazer a todos que nos assistem agora, nesse momento, em casa e a TV Ponta Negra, no Jornal do Dia. Ô, Bruno, conta pra gente. Você chegou de Brasília, quero até te agradecer, né, de você estar vindo, assim, você veio, foi fazer o seu programa, apresentar, já veio direto pra cá. Mas eu quero saber, afinal de contas, que grupo foi esse que se reuniu ontem em Brasília e qual é o objetivo? O objetivo é pensar Natal. É construir um projeto em defesa da cidade. A gente tem visto aí o centro-esquerda com várias possibilidades. É Natália Bonavides, é Carlos Eduardo, é Rafael Mota, andando, defendendo a candidatura, e o centro, centro-direita e a direita, com várias pré-candidaturas que, na verdade, elas se conflitam. Então, aconteceu uma maturidade. O senador Rogério Marinho marcou uma reunião em Brasília. Lá estavam presentes 3 deputados federais, Paulinho Freire, General Girão, Sargento Gonçalves, 2 senadores, Stevenson e Rogério Marinho, eu e Breno Queiroga, que era para a gente ver a possibilidade do entendimento. E para a surpresa de todos, todo mundo de baixa guarda, sem imposição, sem veto de ninguém, todo mundo dizendo que topava sim, se tivesse possibilidades de alguém numa posição melhor, que tivesse condições de agregar mais apoio, menos rejeição, intenção de voto, estrutura política, por que não unificar isso, esse grupo, para que até o final de novembro, até 30 de novembro, a gente tenha de fato o representante que vai sair desses 4 ou 5 pré-candidatos, que será o candidato desse grupo, desses 4 partidos e mais alguns que irão chegar. Então vocês vão todos colocarem os seus nomes durante esse período de pré-candidatura, vocês vão poder colocar os seus nomes e quem estiver melhor vai ser o candidato e o que estiver em segundo lugar vai ser candidato a vice, é mais ou menos não, isso ou não? Não tem posição e nem tem normativa em relação a isso. Todos já são pré-candidatos. Girão lançou sua pré-candidatura, Gonçalves lançou sua pré-candidatura, eu lancei minha pré-candidatura em fevereiro, Stevenson falou que poderia ser candidato em algum momento, e Paulinho Freire, desde janeiro, também se fala que é pré-candidato a prefeito de Natal do ano que vem. Ninguém tope para uma aventura. Ninguém. A política, cada dia que passa, ela exige mais das pessoas. E envolve família, envolve suas empresas. Então, ninguém tope para a aventura. E os conservadores, quem defende a iniciativa privada, quem defende o campo de direita, precisa se sentir representado e ter uma pessoa que possa votar ano que vem. E, na verdade, ele tinha 4 ou 5 opções, então ele ficava confuso. Meu Deus! Então, a gente resolveu acabar com isso. E, no dia 30 de novembro, sairá um nome que será o representante, o candidato desse grupo. Tá? Não tem essa condição de quem não foi escolhido ser vice. Não, não tem posição. Eu acho que a gente tem que agregar a maior quantidade de pessoas. Política se faz somando, conversando, sem divisão. Então, se puder vir alguém de fora para ser vice, se um partido indicar, ótimo. Não tem essa questão de que a BG não foi indicada e tem que ser vice. De jeito nenhum. E nem outro nome. Não ficou imposto nada, foi todo mundo de baixa guarda, todo mundo disponível a pensar Natal e criar um projeto para quem for escolhido defender isso em praça pública. Não é porque eu quero ser candidato que eu vou sair, não. Quero ser prefeito ou não. Você quer ser prefeito por quê, meu amigo? Você que está nos assistindo, Natal está bem? Você está satisfeito? Você está satisfeito com o Natal que você está convivendo? Pois as pessoas que deixaram o Natal assim, ou que fizeram o Natal, querem voltar, querem continuar. Então precisamos de opções. Agora eu quero te perguntar o seguinte, Natal, historicamente, nunca deu oportunidade para alguém do PT poder ser prefeito de Natal. Na história de Natal, desde que as pessoas puderam continuar, né, voltar a votar no seu candidato a prefeito, Natal nunca teve. Esse seria um trunfo da direita? Imaginar que Natal tem um aspecto mais conservador e que existe a possibilidade de um de vocês ser eleito prefeito de Natal? É preciso refletir sobre isso, mas antes, deixa eu fazer um adendo. O ano passado, o campo centro-direita, os conservadores, foi atropelado.
na eleição, por Fátima Bezerra, do PT. E foi atropelado por falta disso que a gente está fazendo agora, de organização, de se estruturar e ter um nome para sair antecipadamente e dizer que é candidato por isso, por isso, por isso. Então, aconteceram candidaturas de última hora. Fátima venceu a eleição no segundo turno, ou no primeiro turno, porque foi muito hábil politicamente de conseguir fazer uma junção de estruturas políticas importantes. Fátima Bezerra é a política mais vitoriosa do Rio Grande do Norte, ela é Garibaldi e José Agrippino. Ela é governadora por duas vezes, foi senadora da República, deputada federal por três, deputada estadual. Ela perdeu todas as eleições que disputou em Natal. Todas. Jean Paul Prats foi candidato a prefeito de Natal na eleição de 2020. Perdeu, não chegou a ter 15% das intenções de voto. Natal já derrotou o PT várias vezes. Né? É uma cidade conservadora. Mas ela precisa sentir confiança no candidato que vai representar esse segmento. Aí quando você fala de sentir a segurança, você tem que eu quero te fazer uma pergunta, complementando. O prefeito Álvaro Dias, inegavelmente, quer comandar a sua sucessão, que é mais do que legítimo, ele está na cadeira. Ele pode se unir a vocês nesse grupo? Olha, Álvaro tem um entendimento com... Eu não entendo porque Paulinho não é o candidato de Álvaro. Isso é uma pergunta que eu me faço todo dia. Porque Paulinho, a vida toda, votou em Álvaro. Foi presidente da Câmara. Os projetos mais importantes da gestão de Álvaro, Paulinho era o presidente da Câmara. Inclusive, o plano diretor. Paulinho foi o presidente da Câmara que conduziu. Era parceiro. E eu não entendo porque Paulinho não mereceu essa confiança de Álvaro até hoje. Álvaro falar em 5, 6, 7, 8 candidaturas que poderia apoiar e nunca ter sido afirmativo em relação a Paulinho Freire. Então, isso aproxima ou afasta o prefeito Álvaro? Eu acho que essa questão, por ele ser o prefeito, devido às suas indecisões, devido às suas declarações, devido ao seu comportamento nos últimos tempos, eu não sei se ele é totalmente o condutor do processo, não, mas não. Por exemplo, ele é o condutor da candidatura da esquerda, a esquerda disse que não quer o apoio dele, Natália disse que não quer o apoio dele. Ele é o... Você, por exemplo, Bruno, se você se fosse colocado, não, Bruno Giovanni vai ser o candidato desse grupo, você gostaria de contar com o apoio do prefeito Álvaro Dias? Quem não gostaria de contar com o apoio do prefeito da cidade? Agora, a que preço? Eu não sei se eu estou disposto a pagar qualquer preço. Nem que acontecer para mim, vai avaliar. Eu disse que política se faz somando, é verdade. Mas tem coisas na política que você acha que você não deve ultrapassar para conseguir. E você toparia nesse processo todo? Não, Bruno, você não se saiu como melhor aqui nas pesquisas, mas você pode ser vice, pode existir uma candidatura de Bruno Giovanni a vice-prefeito de Natal? Não. Não? Não. Ou é para ser prefeito ou nada? Não, o mais importante para mim é o projeto. O mais importante para mim é que Natal não fique refém de uma situação como o Rio Grande do Norte ficou ano passado. Então, assim, eu não sou candidato a vice. Eu estou muito bem, Micarla. Isso é um sonho que eu tive a minha vida toda na política estudantil, na política partidária juvenil. Eu participei de todos esses processos. E desde criança eu tenho esse sonho, esse romantismo de um dia ser gestor na cidade que eu amo, que eu me criei, que eu criei meus filhos, que eu empreendi, que eu quebrei, que eu dei certo. Então eu tenho esse sonho. Eu abrir mão disso tudinho para viver a política não é fácil. Eu toparia se eu conseguisse me viabilizar para prefeito. Se eu não conseguir me viabilizar para prefeito, tiver melhor alguém desse grupo, por que não? Por que não? Eu tenho que deixar minha vaidade de lado, meu sonho. Eu tenho que pensar prioritariamente no que é melhor para a gente. Natal está precisando de uma alavancagem. Nós ficamos no rabo da gata. Agora, se você pudesse escolher, tá? O grupo vai e diz, não, Bruno, BG, você é o melhor candidato aqui nas pesquisas. Quem seria o melhor candidato para você enfrentar? Carlos Eduardo, pra me enfrentar, Natália Bonavides? Para me enfrentar, Natália Bonavides seria um sonho. Melhor do que Carlos Eduardo? Para mim seria um sonho enfrentar a Natália. Por que seria um sonho? Adoraria chegar aqui, ser entrevistada por você, ela ir do lado, a gente discutir, eu falar minhas ideias sobre todos os segmentos de Natal, ela também, o que é que ela construiu na vida dela, o que eu construí, o que é que ela pensa para o futuro, o que é que ela pensa para a geração de emprego, para que Natal... tenha dinheiro em caixa como João Pessoa tem hoje, o que é que ela faria, se ela abriria mão de posições que ela defende porque é prefeita, se ela mudaria na gestão, porque quando você é gestor, tudo muda. Uma coisa é você falar, outra coisa é ser gestor. Aí é que eu quero te perguntar, uma coisa é você ser jornalista, aí você tem, né, ali o estilingue, outra coisa é ser vidraça. BG, está preparado para ser vidraça? Eu sou vidraça 24 horas por dia. Você se lembra que o jornalismo hoje em dia tem as redes sociais. Você amanhece, 4 da manhã, é pau no lombo. Você vai dormir 10 da noite, é pau no lombo. Basta você fazer qualquer coisa que a pessoa não concorda. E cada um hoje tem sua régua, que é seu smartphone. Então, a gente
É diferente, minha Carla. As redes sociais, ela lhe acompanha 24 horas por dia. Então, você se acha, assim, preparado, está acostumado, está preparado para esse, como você diz, esse pau no lombo aí. Vamos lá. Ah. É, a vida toda, a gente sempre foi subjugados. Ah, essa pessoa será que tem capacidade para isso? Essa pessoa será que tem capacidade para isso? Na hora que essa pessoa ocupou esses espaços, ela se saiu bem ou mal? Assim, particularmente, os espaços que eu ocupei, eu consegui me destacar. E eu acho que você não governa só. Você tem que fazer uma grande equipe, formar uma grande equipe, você tem que ter um grande projeto, você tem que ter bons conselheiros e você tem que ter a humildade de escutar e fazer o que deles. Agora, Bruno, só para a gente encerrar, que minha diretora já disse que o tempo já está esgotadíssimo. Você está dizendo, a gente tem que, né, tem que saber governar. A governadora é do PT, a governadora Fátima. Se a governadora chegasse para você e dissesse, Bruno, eu quero te apoiar. Eu não vou mais apoiar a Natália, então vem cá para fazer parte desse projeto. E aí, sim ou não? Não, isso não aconteceria. Se acontecesse, não teria como acontecer, não teria como prosperar. Eu gosto da governadora, eu gosto de Natália, mas nós temos pensamentos antagônicos. Totalmente antagônicos. Eu sou a favor da livre iniciativa, da geração de emprego. Eu sou a favor. Eu não sou. Enfim, nós temos. É completamente antagônico. Não tem como. Então, para o prefeito Álvaro Dias, pode ser um sim. Mas para a governadora Fátima, não. Eu não tenho nada pessoal contra o prefeito. Nós não temos relação política. Mas pode ser sim. Pode acontecer. Bruno Giovanni, você vai ter que voltar aqui outras vezes, que o nosso tempo está esgotado, mas obrigada por estar aqui com a gente, ter aberto, né, esse tempinho aí para vir aqui. Rever essa equipe toda aqui da TV Ponta Negra, já fiz programa aqui. A gente foi líder da audiência na manhã dos sábados, com cara a cara com o BG. É verdade. Um abraço para a dona Miriam e para toda a equipe aqui da TV, é muito bom estar aqui. Obrigada, Bruno. E por hoje é só. Uma boa tarde para você. A gente se vê amanhã, logo após o Patrulha. Até lá.